gente, bom dia para todos e bom dia para todas que estão chegando agora, mas eu quero tomar um café agora com o Moçalera. É? Mas eu quero tomar um café agora, um queijinho de tapioca, certo? E vamos compartilhar com o Maduca daqui a pouco, o Maduca tá ao vivo. E a cor? A minha grudou dele. Deixa o joinha. É, e vai deixando aqui comentário de vocês, que vocês sabem. Positivo é assim, né, Maduca? É que eu esqueci do joinha. É, só positivo. Aí. Madruga tá cuidando aqui, pessoal, porque depois ainda ele vai pra roça ainda. É, ainda vou dar um satiado. Ainda no, hoje. É, botei um vaqueiro pra ir buscar feijão na padaria. Dá aí pra ele levar pro menino. Tapioca, tá boa? É, e quem for chegando agora, compartilhando. Tá aprovada? A tapioca tá gostosa demais, que tá com queijo. Vê. É... Queijo de manteiga. É, queijo de manteiga, ou manteiga. Queijo de manteiga. Não é manteiga, não, manteiga. É, e mais de orelha da vaca preta. Vê. Ah, tem mais do lado, ó. É bom, já tá aqui cheio de tapioca. É. Pra quem quiser comer. Quem tiver com boa vontade de comer, dando aquela vontade de comer, pode passar uma ligação pro TV Maduca. Maduca manda pro fio do telefone. Cedex, né? Direto e indireto. O café da manhã de Maduca, gente. Vai dar 11 horas. É, vai dar 11 horas, Maduca tá tomando café agora. É o e seguinte. E tapioca é forte, né? E seguinte. Hein? É forte? É, vamos dar essa força TV Madruga, gente. Só tá faltando meio quilo. Tapioca é forte, Madruga? Só tá faltando meio quilo. Vê, pra nós chegar lá fechar a folha. Vem, Madruga. Tem minha amiga também. Lá do Rio de Janeiro. Dia da fofinha. Tem minha amiga também de... É, nosso jeito lá na roça. Que é uma gente boa também, Severina. É Bambam. É... Jussara. E hoje, pessoal, Maduca tá tomando um café agora, porque já chegou aqui, ó. Tapioca aqui, mas eu tava gente lá com que tá baixando não quase. Não desse, não. É, tava chovendo mais fora, aqui dentro, do jeito que é fora. Aí o Maduca foi. Bora ajeitar, Chiquinha, bora. Ela botou 8 carrinhos de areia ali pra fazer, já acabei a massa. Daqui a pouco vai ter novidade. E quero todo mundo ao vivo. E a cor. E a cor. E deixando seu positivo. Boa tarde a todos e a todas que fazem parte do TV Madruga do Nordeste Companhia. Né, para quem está vendo esse vídeo, né, um bom dia, boa tarde e boa noite, né, Madruga? É, boa tarde. É. Gente, tá muito lindo aqui, pessoal, porque choveu, né? Essa semana todinha, né, Madruga? E graças a Deus, tá bem verde, tá, pessoal? Tá muito linda a paisagem aqui em Surubim. Chico tá aqui, ó. Não é Chico não, gente. Perdão, é os filhos de Chico. Então vamos lá. Ó o Chico aqui, pessoal. Né, Chico? Esse aí é o Chico. Então vamos lá. Mostrar a vocês, pessoal, o roçado de Madruga. Então, gente... Vamos aqui na plantação do Madruga. Essa... Vamos lá. Madruga já catou o feijão, não foi, Madruga? Isso aqui é coentro, gente. Isso aqui é o coentro. Olha o pé dele aqui, ó, aflorado. Isso aqui é coentro nascido aqui, ó. Esse monte que vocês estão vendo aqui verde, isso aqui é tudo quiabo. É, o coentro tá desse tamanho aqui, ó. Chega cuidado aí. Cuidado pra não machucar, né? Aqui, ó. Isso aqui tudo é um plantio de coentro. Madruga já põe o feijão, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Madruga já põe o feijão. Tira o óculos, né? Tá vendo? Olha a goeta de feijão como é que tá, ó. Tira o óculos, é melhor. Ó, tá muito, tá muito bonito aqui, né, Madruga? Ó. Tá vendo, gente? Isso é as goetas do feijão que nós estamos fazendo aqui, mostrando a vocês. Isso aqui é o lerão de coentro. Coisa bonita, né, Madruga, a natureza. Tá vendo? Né? Veja que isso aqui já é semente dele. Você planta uma semente, nasce quantas? Nasce mil. Tá vendo? Isso aqui já é coentro aí. Isso aqui já é pra fazer o quê? A semente dele pra replantar de novo e ele produzir. Tá vendo, gente, como é bonito? Tá vendo aqui, ó? Esse plantinho aqui, esse feijão aqui, isso é quiabo. É o quiabo, o coentro, certo? Só tá faltando aqui o quê? É o pimentão, é a tomate. Que planta é essa aqui, Madruga? Planta bonita, né? Esse é o coentro. Isso aqui? É. Coisa bonita, ó. Isso aqui é o coentro florado, certo? Isso aqui é o feijão que nós vamos colocar dentro, ó. Tá vendo aqui, gente? Isso é o feijão. Pai da veja. É, veja como é que tá a agueta de feijão aí. Ó. Veja como é que tá aí, ó.
Madruga já põe uma sacola aqui dentro já, ó. Tá vendo aqui, ó? O roçado, essa, né? Essas goetas aqui, ó. Tá vendo? E essa plantação aqui, bonita, ó. Né, Madruga? Aqui, ó. Vamos ter cuidado pra não pisar no coentro, né? Isso aqui é outro plantio também de quiabo. Aqui, ó. E principalmente já tem quiabo já, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Já tem um quiabo aqui, já tá aí colocando fulano. Tá usando, né, pessoal? Vê, né? Ó. Isso aqui tudo é quiabo. Esse plantio. Tá vendo, gente? Esse florado aí é o coentro que tá desse tamanho aqui, ó. Mas pior que a gente deixa pra aparecimento. Olha a parte mas do tá feijão. Mas tá bonito, viu, pessoal? Olha aqui, a parte do feijão como é que tá. E aqui é tudo separadinho, tudo organizado, né, Madruga? Coentro é, um lado, é o quiabo, né? Pro lado, cimento, coentro pra outro, feijão pra outro. Eita! Certo? Aqui você apanha o feijão e com vontade de comer o feijão com coentro. Tá vendo, gente? Certo? Que aqui é... E graças a Deus deu uma chuvada boa esse final de mês. Muito boa mesmo. É, e a gente vai agradecendo a todos vocês. Mas o que o pessoal do YouTube gosta, né, gente? É o verde, né? É o verde e tá aqui. Tá muito bonito mesmo, pessoal. A do Madruga tá. Aqui, a do fica aqui o plantio do meu amigo João. Aqui, ó. O roçadinho, né? Tá vendo aqui, ó? Vamos passar com cuidado aqui pra não machucar, tá? Aqui, ó. Isso aqui é pra tudo vocês verem aqui, ó. Passar com cuidado, né, Madruga? Isso aqui já é o quiabo, já que tá florando demais. É daqui a... Daqui a uma semana tem mesmo de quiabo, ele pega um carrinho de mão e sai vendendo. Ó. Aê! Ele sai o mano dele do pão aqui, ó. Tá vendo? Nesse plantinho dele aqui, ó. É cimento de quiabo. É o feijão aqui, ó. Ó, gente, que paisagem bonita do verde, né? Veja aqui o feijão aqui direitinho. Olha direitinho. Olha direitinho o feijão. Tudo aguenta já. Já e é uma paciência que ele tem de plantar, né, mano? Já apanhei essa sacola de feijão já, gente. Tá vendo? É, Madruga vai chegando lá. E é uma paciência que tem de plantar, né? Pra quem é agricultor, né, Madruga? E tem passadeira, agora essa planta aqui é bonita, né? Como é o nome dessa planta? É, esse aqui é o coentro. É o coentro. Esse aqui é o coentro florado aqui, o TV Madruga tá mostrando a vocês. Tá vendo, gente? Isso aqui já tá quase pronto de comer isso aqui, ó. Tá vendo? Só tá faltando uma coisa aqui que ele tá se esquecendo de plantar. É o alface. Mas em breve ele planta, né? Planta então a gente agradece a todos, né, Madruga? É, vai agradecendo a todos vocês aqui que vocês o sol tá batendo muito, gente, forte. Certo? Aqui. Que a gente tá fazendo aqui, mostrando aqui toda a relação plantio, aqui a vocês. Né? A plantação, né? Vamos passar com cuidado aqui. É, muito machucar o coentro. Não, isso aqui é um esforço tão grande, né? Que ele teve, gente, isso aqui né, tudo da luta que ele faz. Eu quebro a cabeça. Tá vendo, gente? Aqui também tem mais coisa ali que ele tem ali. Fiquem ali com Deus, tá, pessoal? Não se esqueça de deixar o joinha, né? É, aí você deixa, vai chegando, aí vai soltando aquele positivo. O comentário que vocês viram, que é gostaram, compartilhe, que não gostaram. Compartilhe, né? Deixa o seu comentário. É, compartilhe. É, dê uma força. É, e deixa o seu comentário que é muito importante. É, tá, deixa pessoal? Sua força pro TV Madruga. Que e você tchau, fique com Deus. E muito obrigado. E agora, pessoal, agora a gente saiu da plantação de João e de seu Madruga, né? E agora vamos como é que se debulhar? Agora nós estamos aqui, gente. Uma boa tarde para quem for chegando agora. Bom dia, boa noite para quem for ver. Para quem for chegando agora, veja o que é que o Madruga saiu lá da ótima, lá ver, mostrar aqui a vocês. Da agora Madruga vai fazer o quê? Vai descascá-lo. Vai botar na bacia, vai fazer o quê? Quando for amanhã, Chiquinha vai colocar no fogo amanhã, é com quiabo, é machixe. Eita, pra quem gosta de quiabo, hein? E a mão de Madruga. Eita. E a mão de Madruga é assim, gente. Tudo caliça de cimento, né? Tá vendo, gente? É caliçada aqui, a gente sempre. Olha, a gente não faz coisa aqui escondida. É ao vivo, a cor. E tem uma coisa. Aqui, olha. Olha, e aqui é ao vivo e a cor aqui, ué. Aqui. No mangue da mão do Madruga que achei massa, aqui, ué. Isso aqui é o feijão que eu tô de boiando já aqui, ó. Tá vendo? Agora vocês aí, vocês compartilhem. Deixa seu comentário, né? Aplica o dedo no sininho, que é muito importante. Deixa o positivo e aplica o dedo no sininho, certo? Que eu agradeço a vocês. E vejam aí, Madruga, é debulhando, né, Madruga? Como é que se diz? É, tô debulhando aqui o feijão aqui. Aqui, ó. Tá vendo? Que amanhã ele vai pro fogo, Chiquinha vai colocar ele no fogo amanhã, vai colocar quiabo, vai colocar machixe, vai putz, olha, vixe Maria, é de engolir a língua, gente, tá vendo? Olha aqui, ó, agora porque é trabalhoso pra debulhar também, mas é gostoso, o que vale é ser gostoso, certo? E eu agradeço, gente, muito a vocês,
Por tudo, né? É, por tudo que vocês estão fazendo. Por tudo, gente. Por vocês estarem assistindo os vídeos. É, né, que vocês estão assistindo. Vocês estão me dando aquele apoio. É, que o Madruga fica muito feliz. Aí, pessoal. Quando chega o comentário, seu Madruga, você tá de parabéns. Você não vale, você não merece 10, não, merece 1000. Gente, e lembrando, né, Madruga, assiste os vídeos até o final. Né? É, e outra, gente, deixa seu comentário, fique assistindo até o final. E outra também, vocês podem passar também na comunidade do TV, Madruga do lado da Espanha, e veja o que é que o Madruga tem pra mostrar de bom a vocês. É tudo de bom. Não tem nada de rir. E aí, o feijão? Isso aqui é o feijão, daqui a pouco chiquei, vou botar no fogo amanhã, para aí comer. É, não é ossado grande não, gente, mas dá pra viver, sabe? Dá pra comer uns caldinhos de feijão, né? É, que Madruga, você sabe que Madruga gosta de fazer bolo. É, dá pra ser no apartamento dele? É o bolo aí, ó. Nós passamos lá no apartamento dele. Pensa no apartamento, gente. Graças a meu bom Deus. Certo? É, e agora aqui, ó. E tem uma coisa, ele é feliz. Ele é feliz. Ó. Que nem todo mundo é feliz. Ó, coisa bonita, né, Madruga? É, o problema, gente, olha, é a gente ser feliz. Olha. Certo? Ó, coisa bonita, gente. É, e bonito é amanhã que tiver um fogo cozinhadinho pra Madruga. Tchá, tchá, tchá. Aqui agora, peraí. Ó. Gente, é, o que a gente foi aqui, teve uma senhora que disse, ô Madruga, você tá de parabéns, tudo que você faz é, ao vivo. E a cores. A cores. Você não tem sabotagem com você. Aqui, gente. Isso já é a casca. Essa casca aqui, gente, já vai servir pra vaca comer. A vaca come também. Nada se perde, né, hoje em dia? Os bodes comem também, certo? É, e hoje aqui a gente se perde nada. Eu agradeço muito a você, gente. Agradeço mesmo. De coração. De corações. E aí? Veja só, 4 baixos de feijão, quanto já deu, viu? Deu quase 1 quilo. Tá vendo? Que é bom demais. Olha, por isso é bom, gente. Nada comprado. Olha aqui, olha. Isso aqui é dar pra natureza. É Deus que dá a gente. Dá coragem. Dá o entendimento. Você chega no sofá, se assenta que fica bem à vontade, conversando, debulhando aí, lá. Eu quero ver, meu amor, quero ver, meu amor, quero ver, meu amor. Eu quero ver o você feijão. Debulhando feijão pra comer amanhã. Porque é com molho de quiabo. Tá vendo, gente? Aqui é assim. Aqui a alegria daqui da gente é uma alegria bonita. A gente não tem dinheiro, não. Mas aqui é a boa vontade de vocês, que vocês estão curtindo. E muito obrigado, gente. Muito obrigado mesmo. E obrigado por vocês existirem e fazer parte do canal, né, Madruga? E um beijinho no coração de vocês. Obrigado por vocês existirem. Fazer parte do TV Madruga. Quem não conhece, pode passar lá no cantinho dele. TV Madruga do Nordeste Companhia. E o tchau! Boa tarde para todo e boa tarde para toda. Cheguei da roça agora. Já mostrei toda a população. O plantiz. É de quiabos, que o Madruga mostrou. Madruga já mostrou também a população o feijão, macaça, como ele estava encaixado de guieta, certo? E depois de muita luta, agora a janta. Aí depois de muita luta agora, que Madruga já lutou muito de manhã até agora, Madruga agora está comendo um pão de milho com um velho peixe. E foi pescado esses dias pela gente, certo? A gente só não deu para mostrar. Aqui já está, né? aqui, ó. Tá vendo? Que a gente aqui é ao vivo e a cor e a gente sempre se garante o que faz. Por isso a senhora disse, seu Madruga, a sua laje abençoada, porque tudo você mostra pra gente, é um trabalho, tudo e? Como é que se diz? O segredo que você mostra pra gente, uma receita que você mostra pra gente. É a receita do bolo, é a receita do doce, é a receita do doce de leite, é a receita do doce de banana, é a receita... Gente, muito obrigado mesmo. É um prazer eu estar com vocês e vocês tá bom amigo. TV Madruga do Nordeste Companhia. Muito obrigado, gente. Tchau. E um tchau para...